G on the mic, yo. Yeah, another track. Yeah, another track, baby. Eu sou um personagem, estou na malandragem. Recebi tua mensagem, tu fez essa coragem. Agora no meu quarto sós, eu quero que tu saibas que nós vamos conversar, vamos te arrachar, vamos fazer muito mais. Agora no meu quarto sós, eu quero que tu saibas que nós vamos conversar, vamos te arrachar, vamos fazer muito mais. Fecha a porta, vem com força, tira a roupa, fica nervosa. Vou subir o som, vou subir o som, yeah. Fecha a porta, vem com força, tira a roupa, fica nervosa. Vou subir o som, vou subir o som, baby, yeah. Baby, fecha a porta, neste quarto somos nós dois on fire. Nada mais importa, vou subir o som. Faremos de conta, sou o seu Romeu, Buminha Julieta, beijo no cangote. Pegando numa boa, suas curvas me apetecem. Quero mais um kiss, chegando passo a passo, minha reta fica quente. Baby, não estresse, fazendo cima abaixo, me controlo nessa back. Posições a gatas, não há quem se meta. Por baixo dos lençóis eu faço tudo o que me pede. Clima complicado, cama sem espaço. Eu fico bem malaque quando a dama diz mad. Baby, eu sou safado, um gajo sem juízo. Pego por baixo, a dama tá toda molhada, yeah. Fecha a porta, vem com força. Tira a roupa, fica nervosa. Vou subir o som, vou subir o som. Fecha a porta, vem com força. Tira a roupa, fica nervosa. Vou subir o som, vou subir o som, baby. Agora que eu quarto sós, eu quero que tu saibas que nós vamos conversar, vamos te arrastar, vamos fazer muito mais. Agora no meu quarto sós, eu quero que tu saibas que nós vamos conversar, vamos te arrastar, vamos fazer muito mais. Fecha a porta, vem com força. Tira a roupa, fica nervosa. Vou subir o som, subir o som, yeah. Fecha a porta, vem com força. Tira a roupa, fica nervosa. Vou subir o som, vou subir o som, baby, yeah. Tira a roupa. Vamos lá aqui para o Pedro. Nós, antes de mais muito nada, pronto, deixa estar segredos. Quietos, quietos. O que é que se passa? Parabéns, minhas solinhas, minha filhota do coração do pai, que faz hoje 10 anos, a minha Matildinha. Parabéns, minha sobrinha favorita. Beijinhos, beijinhos da tia. Estamos a dar beijinhos. Que a tia adora a Matildinha. Claro, e a Maria também. Pronto. Mas também. A Matildinha... Também faz anos hoje também. Ah, muitos parabéns, então pronto. Pronto. Então faz anos mesmo que a minha filha Matilde. É inteligente, certeza. E quem faz dois anos também, que eu vim ouvir na rádio, é a Sara Sampaio. Também. Olha, é só beleza. É só medida gira da Mariana. É só beleza, sim, senhora. Bom, ora bem. Olha, eu estou muito bem acompanhada aqui. Fecha a porta. Eu também estou muito bem acompanhada aqui. Mais, vou subir o som. Estou a brincar que eu sou namorado. Entra logo no ouvido. Obrigado. O que é que eu ia dizer? Para já, antes de mais nada, que vá. Qual é o microfone que funciona? Vamos menos importante. Chega aqui à frente. Olha, é este. Olha-me esta obra de arte, meu. Vocês reparem nisto. Começamos na barma. Não, é que isto dá trabalho. Deixa ver. Isto é um trabalho do Catano. Agora, espera aí, vai rodando. É porque isto é, vem da barba e acaba no cabelo. Não pensam, vocês pensam com o quê? Olha lá, vai para ali. Olha para isto. Olha para isto. Estás a brincar, ok? Isto não, é para isto dá trabalho, claro que dá. Logo, muito. Isto é artístico. Tens que fazer isto todos os dias. Quando vais para os ataques, porque tem que estar certinho. Se não nascem aí mais pelos, não dá. Geralmente sim, daí o meu nome, LG Afro, então tenho que fazer qualquer coisa diferente para não ser o LG, somente LG. Agora, quem é que faz isso? És tu ou tens uma dama que faz essas coisas todas? Assim, tenho um barbeiro específico. Olha, agora é que me tramaste.
Nunca olha olhando para ti, nunca imaginei, vou-te dizer. Sim, sim. Mas não, mas não é uma dama, não é uma dama, não. Pois, é isso é que eu estou a achar. Ele não tem nada de legal, mas tem os óculos, como todos, quase todos os cantores africanos usam. Sim. Os óculos. Uma onda. Sabes? Quase todos usam óculos, porquê? Primeiro que vem cá foi tira, mostra lá os teus olhos para ver se são bonitos. Mostra lá. Olha o bonito, mas claro, não dormiu. Claro. É por isso é que eles vêm de óculos escuros, que andam na gandaia até... Não, nada disso. Nada disso. Deitaste a que horas? Às 3. Vá lá, vá lá. Para quem se levantou às 6, para que estás dormido. Muito bonito este vosso tema. Estamos na presença de Belarmino e LGE, que vão estar neste Figueira Dança Kizomba 2015. E este tema é muito bonito, Fecha a Porta. Quem é que escreveu? Nós geralmente escrevemos os dois. Eu normalmente tenho a iniciativa, porque eu tenho mais tempo de exercício na parte de composição. Mas como somos dois, ele também é livre de expressar aquilo que ele sente. Então eu começo e depois passo a parte dele. Posso dar o princípio e ele depois desenvolve. E a música? A música temos produtores, trabalhamos com os produtores, sim, sim, que fazem as misturas. E às vezes demos ideias sobre a linha melódica. Este tema é muito bonito. Fecha a porta. Tira a roupa. Tira a roupa que eu vou subir o som. Vou subir o som. O que é o som que vai subir? Que eu não percebi. Portanto, fecha a porta, tira a roupa, vou subir o som, qual som? O som que vai subir é o fecha a porta mesmo, porque... O resto eu acho que é tudo igual, ele faz aquilo que tu fazes, Nuno. Não sei, mas sabes como sabes falar. Há coisas que são universais. Eu não posso dizer, não posso dizer o que é que o Nuno faz. Claro, exatamente. Eu nunca vi, mas pelo menos sei que é, gosto de subir o som, de fechar a porta. Gosto de subir o som, de fechar a porta. Gosto de estar fechadinho no quarto com a dama e não, tal. É um barbeiro, ficámos a saber agora. Pois é, quando vou ao barbeiro, gosto mesmo é que ele feche lá o salão e ficamos lá a ouvir grandes privado. Sons. Grandes sons, não? Grandes sons mesmo. Grandes sons. É. Olha, não és o único que vai ao cabeleireiro e faz isso. Pois. Não te preocupes, ao barbeiro. E faz isso. Olha, bem, temos aqui, podem segurar, vocês já sobre o microfone. Olá, Guga. E a tua namorada, como é que chama? Ana. Vocês dançam, começaram há muito tempo já a dançar ou não? Nós já dançamos há alguns anos. Chega mais perto, acho. Há cerca de 6 anos. Mas lançámos um projeto a solo, a Google Freelancers, há 4 anos. Neste momento damos aulas pelo país, em Coimbra, Marinha Grande, aqui em Lisboa, no Altos Moinhos. Passa a publicidade à Escola Sabor e Dança. Damos lá aulas de kizomba, de ritmos africanos. Às segundas-feiras, e estamos aqui por Lisboa e temos feito aí coisas de kizomba pelo país. Este ano fomos convidados para participar no Figueira Dança Kizomba. Vamos lá estar a ensinar workshop de kizomba. Convidamos toda a gente a ir lá, quem quiser dar os primeiros passos na kizomba. Estão convidados um a ir lá. Um como eu não pões a dançar nunca mais. Claro que sim, claro não. Que sim. Não! Estou a dizer, põe lá a música, que eu danço com ela. Força. Oh, caso perdido. Caso perdido. Vocês podem começar a compor um tema. Queres que eu danço contigo? Vem para você contigo. Podemos dançar depois. Podem começar a compor um tema. Caso perdido. Bora. Mas é só o quê? Melhor não sei dançar nada. Melhor que eu sei é isto. Ai, meu Deus. Ah. Apanha mais rápido que ele. Ah, estás aí bem, Nuno. A única coisa que eu aprendi é que não devo mexer os ombros, não é? Isso, é mais ou menos. Não, só mexe a bunda. Ah, bravo, Nuno, bravo, bravo. Não, é isto, mais que isto não dá. Maravilha, estás a ver, ele já subiu o som. Mas não. Tem jeito? Tem. Pouco. Olha, pouco. O Nuno, eu trabalho com o Nuno há muitos anos, quando ele começou a trabalhar, ele não dava um passinho, era o ritmo para um lado e ele para o outro. Até fazer questão, agora não. Eu até tenho uma coisa muito engraçada, nem se deve dizer isto. Que é, por exemplo, quando está toda a malta a bater palmas a marcar um compasso, eu estou sempre ao lado. Estão todos certinhos e eu, ao lado, estou ao lado. Não, mas tens melhorado muito. Tenho a idade. A idade não costuma melhorar nada, mas pronto, mas tu de facto tens melhorado. Olha, agora é que vamos tirar as temas. Então. Eu vou-me virar aqui para o LG. Sim. E o LG vai olhar para o ecrã. Vais ficar aqui comigo. Eu depois vou contar aos nossos telespectadores. Vou dizer só, diga assim, este é o meu barbeiro. Exatamente. Agora vais ver se gostas do nosso barbeiro. Nós temos um barbeiro aqui
na CMTV. Tu vais ver se gostas e depois eu digo aos nossos telespectadores se tu gostaste, está bem? Ok. Então vamos olhar. Tu estás aí atrás, tens de baixar, senão quem vai estar atrás não te vê nada, pá. Não, o homem que está com capacete, ninguém vê nada. Ah, mas tem o cabelo, eu gosto daquele cabelo. Não, eu gosto de chamar-se afro, não é? É, gosto muitíssimo. Eu gosto de homens com cabelo. Não, mas gosto de ti também, de ti também. Aliás, deixa-me apresentar. Ele é que vai ser a cara do videoclipe do Fecha a Porta, vamos começar a gravar amanhã. Muito bem. Olha, eu devo dizer que gosto de carecas. Ti muitíssimo, quanto a gente sabe, e do Ivo. Gostas de tanto de cabelo e de carecas. Pronto, das duas falei coisas, de cabelo, né? Agora passei para as carecas. A menina gosta de carecas, e do Ivo Dias, nós, não é? Que é meu amigo há muitos anos. Há mas muitos anos. Ouvir o que eu estou a dizer. Hã? Nada. Sim, eu ouvi-te. Eu ouvi-te. Temos vários problemas de uma forma séria, que é para não ser igual a ontem, está bem? Ontem foi tão longe. E foi tão bem. Temos de trazer cá outra vez aqueles senhores que fizeram muitos resultados muito bons. E eu prometo que trago um vestido. Vestido da, dela. Sim, da Tuxa Portugal. Da Tuxa Portugal. Da Tuxa Portugal. Ora, muito bem. Eu estava a dizer que o Ivo Dias, que hoje está aqui connosco e que é o produtor do Figueira Dança Kizomba 2015, é um homem subajamente conhecido nos eventos, nomeadamente no que à vida noturna diz respeito. Já fez eventos de norte a sul do país, acompanha muitos famosos, muitos DJs e, portanto, um homem com cartas dadas. Ivo, o que é que passou pela cabeça para fazer o que Figueira Dança Kizomba 2015? É assim, a Kizomba está na moda, não é? Pronto. E no verão, normalmente, tenho por hábito fazer alguns eventos, em vez de andarmos de discoteca em discoteca, não é? Produzir mesmo na nossa área de conforto, que é Figueira da Foz, não é? Que é a bela cidade da Figueira da Foz, que nesta altura, no verão, é um polo de atração turístico gigante, não é? Pronto, e então a ideia surgiu mesmo um bocadinho por aí, reunir num só cartaz várias atrações ligadas à Kizomba, para não ser propriamente só mais uma festa, com concertos, workshop, como viram, não é? Onde o Guga e a Ana vão estar, atuação de DJs também de Kizomba, e pronto, quer dizer... DJs só de Kizomba? Ah, não sabes isso. Então tu é que és a minha do... Ah, DJs de tudo que mais alguma coisa quiser, não é? Hoje em dia Até há de música pimba. Sim, sou. Muito orgulho. Eu sou amigo do Esteves. Esteves? O Esteves, tem o restaurante mesmo em frente ao casino. Não sabes que é o Esteves? Do Caçarola 2. Isso. Pois, já sei. Eu sou amiga daquela senhora da Sardinha, como é que ela se chama? Que é uma figura típica. Da Rosa Amélia. A Rosa Amélia é icónica. A querida Rosa Amélia. E a Celeste Russa também, que é irmã. Pronto, apesar de... Eu gosto dessa gente toda. Toda. Também e só gosto não vamos ao Kizomba. Não vamos ao Kizomba 2015, não, não estamos. A ti é uma falha. Não estamos. Não estamos. Tu podes ir, eu não posso. Mas tu também não podes ir. 14 de agosto. Ah, não posso. Não podes, não, não podes. Já não dá. Não podes, mas é uma Fogo. Pena, porque mas vamos para o ano. Para o ano acertamos a data de forma a poder ir. É, porque, para além de tudo isto, tu já referiste, tem aquele que é o cabeça de cartaz, suponho, que é agora um dos grandes hits do nosso verão, com grandes prémios já, que é o Boy Teddy. Não é que tem o Já Decidi, o Number One, são temas que toda a gente... Aposta. Toda a gente canta, portanto, foi uma aposta. Epá, então, desculpem interromper-vos. Procurem-me aí, faz favor, dentro o Boy Teddy. Gasto. Não. Ah, o gasto. Estou a sofrer. Procura lá que é... Chama-se o jeito dela. Chama-se o jeito dela. Está a mão. Deixa eu ver. É o gasto que está a sofrer. O gás cai assim, olha. Tira para cá, a parte do teu sofrer é que tem que ser, pá. Está mais alto, cara. Aliás, passa o vídeo que estou a sofrer, não é? E manda-te para as joelhas. Vou-te ficar com as joelhas. Às tantas estava o gás. Eu estou a sofrer. Está todo queimado, gato. Aliás, comecei a entrevista a dizer, meu lado, estás todo queimado. Ele é disso, então. E eu a dizer, não, mas ele é ótimo, é diferente, e tu também estás toda queimada. Puxa, mas a tia, a mas primeira vez que o vimos os dois no aniversário da Cici. Não, porque ele já tinha estado aqui no programa. Eu já conheci o gato nessa altura. Mas ele foi a primeira vez que conheci, que o vi mandar para o chão
Foi aí. Que não vi que eu tinha saído de casa e quando voltei, não acreditei. É. Não acreditaste? Podes acreditar? Não, mas já que se tinha atirado para o chão. Eu aqui. Não sabia se ele era um cantor, se era um homem das limpezas, estava a limpar. Não, nós fomos apanhados de surpresa, que eu até pensei estava que ele tinha. Eu pensei que ele se tinha sentido mal. Também eu, nem fiquei aflita, pronto. Mas o que eu devo dizer. Agora estou curioso para receber outra vez. Não, o Gaço. E lembras que ele usava os óculos ao contrário? Ele está e usa, claro. Ainda usa? Claro, e mais. Tens que o trazer cá. Epá, eu gostei. Agora tenho saudades dele. Estás a ver? Na altura brinquei tanto com ele. Mas tu disseste logo que estás errado, vais ver que ele vai bombar este Sem dúvida, porque eu vi logo que ele era diferente. Aliás, uma coisa, eles chegam aqui e daqui para o mundo. É. O Anselmo Ralf chegou a Portugal, o primeiro sítio não teve, foi não, fomos foi nós. Foi aqui, o Master Jake, o primeiro sítio, foi connosco. Gaço. Os B4 também. É verdade, todos começaram, a primeira entrevista que deram foi sempre aqui connosco. Portanto, nós somos assim uma espécie de um amuleto da sorte para estas coisas. Portanto, Boy Teddy, o Gaço, o Dado King, claro, o Belarmino e o LG. Tu és a Júlia Isidra da Era Moderna. Tens o nariz igual ao Júlio. O nariz é igual ao do Júlio. Portanto... Pronto, olha, com muito orgulho, meu querido Júlio Isidro, que nos vê sempre, meu querido Júlio, é uma honra para mim, das maiores elogios que já me fizeram até hoje, ser comparada contigo. É, a lançar em Malta. Eu ser a Júlia Isidro dos anos modernos, Isidra dos anos modernos, é um dos maiores elogios que alguém já me fez. Obrigada. Muito obrigada, querido. Ai, ora, portanto, dia 14, sabes o que é que eu acho pena, Ivo? É que ser apenas um dia, um evento destes, quase que merecia que fosse dois dias. Mas é o primeiro ano. Sim, é o primeiro ano. Cheguei a pensar fazer dois dias não seguidos, mas espalhados, para poder, até porque muitas pessoas vêm de férias de semana a semana, não é? Ou de quinzena no máximo, vá. Então fazia, por exemplo, a meio ou no início de agosto e depois no fim. Mas o próprio casino, ao qual agradeço a disponibilidade, como é óbvio, que oferece condições excepcionais, é uma coisa... É, para já é dos casinos mais bonitos que eu conheço, é o mais bonito. Eu também não sei se não é o mais bonito mesmo. E várias pessoas que eu já lá levei de fora, que conheci pela primeira vez, aquilo dizia que comparam aquilo caso a um casino do Mónaco, uma coisa assim de género, pela história em si, não é o ser recente, é mesmo a mesma história do casino e tem uma beleza particular, pronto, mas pronto, de qualquer das maneiras agradeço-lhes a hipótese. Só que não havia, como devem imaginar, mais datas. Para pronto, mas fazer já isso, começamos então, assim para o ano, logo se verá. Olha, o Nuno Graciano vai sentar ao pé da tua namorada, Ivo. Não faz mal. Pois não? Não. Não. Estas mulheres são mulheres seguras de mim. Eu sei. Não que eu vim nele daqui a umas duas semanas, se ele se portar mal, dois dias a levar comigo. Olá, então, como é que está a ser ajudar a organizar tudo isto, não é? Está a ser fácil, porque lá está, o Ivo é uma pessoa bastante conhecida e na Figueira da Foz ele está na zona de conforto, como ele há pouco disse, por isso está a correr bem. Temos na fase da divulgação da festa, não é? E na fase também de vender os bilhetes, temos alguns promotores também a nível da comunicação e está tudo a correr bem. Pelo menos o feedback tem sido positivo. Isso é mais importante. Tudo o que é Quizomba é dia 14 que se vai passar na Figueira. É dia 14 na Figueira, desde já convido toda a gente a aparecer na Figueira dia 14, volta das 10h30. E quanto tem custa? Um workshop. Quanto custa? Esse, o bilhete numa fase inicial é 8€, depois a partir do dia 9 será 10€. Até comprar agora. Durante a semana do evento fica um bocadinho mais caro. E são 8€ ou 10€ secos. Sim, no casino é assim. Seco. É seco. É espetáculo. Seco quer dizer que não tem nenhuma vida. É sem vida, incluída. Sem vida. Fica seco. Seco é sem tunga. É. Apenas que eu aprendo. São 8€. São literalmente secos. Literalmente também. Secos porque muitas vezes as entradas incluem uma bebida de cápsula ou uma bebida branca. O casino sendo uma casa de espetáculos. E neste caso é seco. Portanto, pagas o bilhete e depois lá dentro consomes o que, claro, o que tiveres consumido. Portanto. Passamos aqui ao nosso amigo. Vais até lá a parar isso? Não. Até lá ainda vai continuar a crescer mais um bocadinho. Olha, o que é que tu vais fazer especificamente? O que é que já estás a fazer? Eu estou responsável também pela parte da divulgação e promoção do evento. Temos equipas que estão preparadas para continuar esta divulgação. Quanto mais próximo tiver, a divulgação vai ser cada vez mais efetiva e com maior reforço. Sim, sim. Boa. Diz-me, amor. Olha, eu queria dizer que amanhã vão gravar o CD dizer.
Então, o vídeo do, fechar a porta. Sim, amanhã. Tu vais ser o. Amanhã vais ser, participante, vais ser sim, a cara desse. Vou ser a cara desse videoclipe. Pronto, depois manda para ele nós. Ele é uma vermos. Menina, claro. Né? Ele é uma menina. Ele é uma menina, pois claro. Chama-se Macusa, mas não está cá. Chama-se como? Macusa. Macusa. É uma das bailarinas dos artistas, por acaso. Oh, também é muito, também é muito particular. Vou-te já dizer. Pois, mas pode ser que ainda consigas. Para já, não se esqueçam, Figueira Dança Kizomba 2015 é um evento a acarinhar, porque tem grandes nomes para além dos DJs, workshop, Boy Teddy, Gasso, Dado King e estes amigos estiveram cá, o Larmini e o LG, que tem este tema lindíssimo, Fecha a Porta. Dizer que eu e nós e o Ivo vamos estar dia 7 na Química em Tondela. Eu, Nuno Graciano, e o Ivo vai nos levar. Eu nem sei, tu, eu vou mas estou-te a dizer. Eu nem vejo, tu é que me dizes para onde é que eu vou. Tu vais comigo. Pronto. O Nuno vai sempre na bagagem, portanto nós pararmos eu fico. E depois, Bela, em Viana do Castelo. Bela Terra também. Vais comer bolas de Berlim, até vais chegar. Olha, vamos ver se está lá na Pedra Riscata, tem que estar. Está lá na Pedra e está lá o Guilherme Coutinho Brás. Ah, vejo que bom. Guilherme trabalha cá. Pois é, exatamente. É, o Guilherme trabalha cá. Não, não, sem dúvida nenhuma. Obrigada, Ivo. Obrigado por esta divulgação, esperemos que seja de facto um êxito.